Lembra desse cantor hoje ele vive um drama que choca os fãs. O vocalista do J. Quest, Rogério Flausino, e a produtora da banda, a J. Quest Produções, foram condenados, em primeira instância, a pagar 50 mil reais de indenização por danos morais à dupla sertaneja Nicolas e Fabiani. O valor a ser pago deverá ser dividido entre Flausino e a banda. A sentença foi determinada pelo juiz Eron Simas. Da um graus vara civil de Campos dos Goitacazes, município do Rio de Janeiro, na última sexta, 20, ainda cabe recurso. Em julho de 2016, durante o um Show na 573 Exposição Agropecuária e Industrial do Norte Fluminense, a dupla sertaneja começou a se apresentar em outro palco, antes que a banda J Quest tivesse terminado sua apresentação.